Fala pessoal, olha só, eu tô aqui em casa e eu vou mostrar um negócio muito interessante para vocês que a maioria das pessoas não sabem. Muita gente conhece aqui, ó, o Fire Stick TV da Amazon, tá? Para quem não conhece, dá um Google aí, dá uma fuçada para ver o que que é, mas falando por cima, é como se fosse um box, tá? Eu tenho como se fosse um pendrive, eu encaixo aqui na USB da minha televisão e controlo tudo por aqui, conectando na internet, logo na minha conta Amazon. E eu tenho aqui acesso, ó, eu sou Prime na Amazon, eu tenho acesso a séries, Netflix também, loguei minha conta Netflix, Amazon Music também eu tenho, YouTube, você pode ver os vídeos do YouTube e instalar um monte de aplicativo aí, tá? Mas o que eu quero mostrar mesmo para vocês é o seguinte: aqui em casa eu tenho muitas coisas inteligentes, por exemplo, interruptor, câmera, vídeo porteiro, sensor, e eu consigo controlar tudo através da minha televisão. Olha só que interessante que é. Para funcionar, eu vou fazer o seguinte: qualquer coisa que eu quiser pedir para Alexa, por exemplo, eu vou manter pressionado esse botão aqui e ela vai me responder ali na tela. Olha só, Alexa, ligar escada. Pronto, ela já ligou a lâmpada da escada. Alexa, desligar escada. É como se você tivesse a Alexa instalada aqui. Agora, o que eu quero mostrar para vocês, olha só que interessante. Em vez de eu apertar e manter pressionado para falar, eu vou apertar uma vez só e entro aqui nesse ícone Casa Inteligente. Aqui, pessoal, ele vai abrir tudo que eu tenho instalado na minha Alexa. Olha só, ele separa tudo por ícones aqui. Então, eu tenho aqui, ó, luzes, eu tenho os plafons, tenho LED, plug de tomada, eu tenho aqui também, tenho controle infravermelho, interruptor. Olha só quantos interruptores eu tenho aqui em casa. É uma porrada. Tanto é que a internet só dá conta porque eu utilizo esses carinhas aqui que tem no site para vender, tá? Não só esse, como os roteadores da Huawei, TP-Link, que são muito tops e aguenta tudo isso daqui, tá? Empurra sem problema. Continuando aqui, olha só, eu vou mostrar para vocês, por exemplo, as câmeras, ó. Eu consigo abrir a câmera por aqui. Vamos abrir a câmera do showroom lá da empresa. Olha só. Selecionei a câmera que eu quero e é tudo em real time, tá? Essa câmera aqui é uma câmera 360 graus da Nova Digital, que a gente tem no site para vender e vende muito bem. Olha só, aqui já está aparecendo a imagem lá da câmera do escritório. Vamos voltar? Vamos abrir a câmera do depósito aqui. Vou abrir. Pessoal, essas câmeras aqui, elas são 360 da Nova Digital, tá? Então ela gira para cá e gira assim também. Aqui pelo aplicativo Fire Stick, eu não achei essa opção para movimentar ela e nem desativar ou ativar o microfone, porque você consegue falar com a pessoa através dessa câmera, tá? Mas aí, ó, já abriu. Se tivesse passando alguém ali, ela tem detecção de movimento, ela vai seguir a pessoa também, tá? Porém aqui no aplicativo eu não achei essa opção de rotacionar a câmera. Vamos fazer mais um teste aqui, ó. Vamos ligar o interruptor ali de cima. O último teste que eu vou fazer com vocês aqui, ó. Pressionei aqui, casa inteligente. E vamos lá, ó. Interruptor. Aqui, ó. Ele tá desligado, tá? Ó. Vou mostrar lá que tá desligado. Pera aí. Ó lá. Tá apagado, tá? Então, vou ligar aqui, ó. Corredor. Pronto. Ficou azulzinho. Vamos ver se ligou. Ó lá. Já acendeu, tá vendo? Funciona perfeitamente. Vou desligar aqui. Isso daí, o vídeo hoje foi diferente, mas bem aproveitoso aí, eu acho, né? Depois desse vídeo aqui, outros aparecerão. Eu não achei nada disso aqui na internet. Isso daí é bacana, vai que de repente alguém consegue rotacionar a câmera ou falar alguma coisa que ficou em branco aqui, passou batido e eu não vi. Outra coisa que eu queria falar para vocês é para seguir a gente no Instagram, realstore.virtual, porque lá é o nosso principal meio de comunicação com vocês. Vai chegar a mercadoria, hoje é dia 17/6/2023, tá? Chegando mercadoria, a gente posta lá em primeira mão, promoção, lançamento de produto, tudo a gente posta no Instagram em primeira mão. Então segue aí, willstore.virtual. E agora, como eu não sou de ferro, vamos treinar.